Sublinhar para interpretar. Simbora. três cadeiras numeradas consecutivamente de 1 a 13 formam uma fila. Quatro pessoas devem sentar-se nelas. E o número da cadeira em que cada uma deve se sentar será decidido por sorteio. Para as três primeiras pessoas, ó, está de 1 a 13. Quatro pessoas vão sentar. Para as três primeiras pessoas foram sorteados os números 3, 8 e 11. Então, está aí. Será feito sorteio para a última cadeira a ser ocupada. Então vai sortear uma a probabilidade de que a quarta pessoa não se sente ao lado de nenhuma pessoa já sentada é ah meu deus vamos lá ele tem a probabilidade dela não sentar ao lado de alguém então vamos lá primeira coisa o problema é de quê probabilidade porque eu sei que o problema é de probabilidade está escrito meio de 50 beleza agora a gente vai usar a técnica R o que, que me diz a técnica R, pessoal? A técnica R me diz que eu tenho que achar a probabilidade. A probabilidade são três situações. O caso geral. Né? O caso geral. Basicamente cai em concurso. A regra do E. E a regra do O. Quando eu sei que é a regra do E, a regra do O, aparece o E, e ou o. Nesse caso não apareceu? Então é um caso geral, porque tu quer um só, né? Caso geral que a gente vai usar. A gente vai usar o caso geral. Show? Então vamos lá. Eu tenho de 1 a 13. tá? De 1 a 13. Deixa eu simplificar aqui. Os que foram sorteados não vão, né? De 1 a 13. Eu vou até botar os números, fica mais fácil para você ver. 1, 2, 3, não é, é pequeno? 4, 5, 6. Vou até primeiro aqui. É você quer a probabilidade da quarta pessoa não sentar ao lado. De 3, 8 e 11, né? 3, 8 e 11. Isso quer isso. E aí, o que é a probabilidade, galera? A probabilidade é o que eu quero sobre o total. O que eu quero, que não sente ao lado. Então vamos lá. Primeira coisa, eu vou achar o total. Ó, mas antes eu tenho. Ó, vou botar aqui o número para ficar mais fácil. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sendo que tem 3 que já saíram. Ó. O 3 já saiu, não vai contar. O 8 e o 11. Show de bola? Já saíram. Então a probabilidade, galera, vai ser igual. Ó, não pode sentar ao lado do 3, do 8 e do 11. Eu vou eliminar os que estão do lado do 3, do 8 e do 11. Ó. O 2 sai, vou marcar. O 2 e o 4 saem, não pode sentar do lado. O 7 e o 9 também saem. E o 10 e o 11 e o 12 também saem. Então o que eu quero? Onde ela pode sentar? Onde ela pode sentar, galera? Ela pode sentar no 1, no 5, no 6 e no 13. Então tem 1, 2, 3, 4. 4 chances, né? Ela tem 4 possibilidades de sentar. Correto? 1, 2, 3, 4. Num total de quanto? Aí o total entra o roxo, tá? Só o de vermelho que não entra. 1, 2, 3, 4. É só tirar 3, né? 4 de 10. Beleza? 4 de 10. Porque tu tinha 13, tirou 3, fica 4 de 10. Beleza? O total são 10. Ah, não entendi porque o total são 10. Porque o 3, o 8 e o 11 ninguém vai sentar que já foram sorteados. Tá? Mas quando vai calcular o total, são 10. Mesmo não podendo sentar naqueles. Agora é só eu dividir geral por 2. Essa brincadeira vai dar 2 quintos. Simples assim. 2 quintos. Qual é o meu gabarito? Letra C. Marco V da vitória. Aqui está o nosso curso próprio EMER, dobradinha, matemática e português. Matérias mais importantes. Você já viu o português da FGV? Já escutou falar? Então, precisa, né? <laughs> matemática também não fica para trás. O que, é que você vai ter no nosso curso? Você vai ter um curso de matemática básica, sério, a gente vai te dar toda a base. É de sério. É, ah, eu estou tempo tempão sem estudar, Renato, não tem problema, até melhor que a gente vai te dar a base, vai te ensinar a somar, subtrair, multiplicar, dividir, tudo com o método MPP. Depois a gente vai para o módulo de matemática da PEMERG, com todos os conteúdos. E aí você vai ter o curso de português para a PMERG com o Arnaldo. Ah, se eu tiver dúvida, você tem o suporte ao aluno para tirar dúvida de aulas e questões. E tem cinco bônus que nós preparamos. O primeiro bônus é o cronograma PEMERG. Você vai ter um cronograma de estudos, uma rota de estudos dentro do próprio curso. Você vai ver, dia 1, um, estuda essa aula. Dia dois estuda essa, te levando do básico até o mais avançado. O bônus 2, você tem uma lista de reforço ao final de cada módulo para fazer umas questões. Tem um e-book de matemática para para você fazer baixar e ainda tem, deixa eu sair daqui. Ainda tem um curso de exercícios de matemática da FGV, que é o que eu falei para você estudar, e um curso de exercícios de português da FGV. Tudo isso passo a passo para você sair do zero e detonar. Você não vai fazer, seguindo o nosso cronograma, você não vai, só se você for louco, louca. Você não vai pegar e já vai começar no curso de exercício. Você vai começar lá da base, vai seguir o cronograma e vai ter o resultado. Beleza? Ah, mas quanto vai custar isso tudo? Galera, custo não é custo, isso é um investimento. Te garanto que vai ser muito menos do que aquela, aquele combo que tu sai aí na tua entrada, né? Se você somar isso tudo aqui, ó, todos esses valores. O seu investimento seria de 1.883. Meu Deus! Mas calma, coração, calma. Se você comprar hoje, vai estar com mega desconto de 1.883 por apenas 12 de 33 e 76 no cartão em 12 no cartão de crédito, tá? Esse é o valor no cartão de crédito, beleza? Esse é o valor no cartão de crédito. E se você pagar à vista tem mais um descontinho se você pagar a vista. Se você pagar à vista, o seu valor vai para 327, 327 a vista no Pix e no cartão de crédito, tá? Pix e cartão em uma vez. Beleza? Agora é com você. O link está aqui na descrição. O Júnior está colocando aí também na, no chat. Se você tiver qualquer dúvida e quiser falar com alguém da minha equipe, pode falar com o Júnior, tá? No WhatsApp, tá passando o WhatsApp dele aqui embaixo. Pode falar com ele, vai ser um prazer ter você para a gente ir do básico ao avançado na prova da PM. Dá tempo? Dá tempo até para a gente fazer do básico ao avançado fazer muitos exercícios. Eu estou te aguardando. Valeu, família. Tô ficando por aqui. Obrigado a todos pela participação, foi um prazer. Espero ter ajudado vocês aí. Vamos com vamos, para cima deles, sem deixar o menino Gogi. Breno, professor tem uma dúvida. Se eu entender a base das contas tudo, porém não, daí uma coisa que eu não sei, tipo, cair para conta dias, meses, eu não saber o que faço. Cara, Breno, você é sério, eu não entendi nem essa pergunta, cara. Não entendi mesmo essa pergunta. Reformula aí, cara. Não entendi mesmo. Beleza? Tem uma dúvida. Se eu entender a base das contas tudo, tá? Aprender a fazer conta. Porém, daí, no dia, caiu uma coisa que eu não sei. Tipo cair para conta dias, meses, etc. Eu não saber. No curso a gente ensina, tá? A gente ensina tudo que tu precisa para prova no curso, beleza? Cal, Qual a plataforma que vocês usam? A nossa própria, tá? A gente tem a plataforma própria. Show de bola. O método de pagamento é seguro. Tem tudo mais, beleza? Show de bola, família. Tô ficando por aqui. Vai ser um prazer ter você lá comigo. E você que já é aluno, meu irmão, mete as caras agora. Segue isso que eu te falei, que vai ser sucesso. Um grande beijo. Estou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu!